É com você, o hino do Palmeiras. Marcos Klein, ó, o primo palmeirense aqui, que estava quase tendo um ataque cardíaco, emocionado. Até o Chico Lang, que é corintiano de coração. Na verdade, você sabe de uma coisa, eu quero dar os parabéns ao Klein, porque na verdade, o primeiro guitarrista a fazer uma homenagem, que eu me lembro bem, foi o Jimi Hendrix no Woodstock, né, que tocou o hino nacional dos Estados Unidos. E a partir de lá, não é verdade, Klein? Verdade. É isso mesmo, confere, né? Não tô louco não, né? Não.